Olá, eu sou Flávia Carvalho e hoje nós vamos terminar de ler um conto do Caio Fernando Abreu chamado O Destino Desfolhou. Esse conto está no livro dele, Os Dragões Não Conhecem o Paraíso. O conto termina assim. A urgência. Então baixou a pressa. Não tinha mais um dia a perder, pois embora fosse muito cedo, começou a suspeitar que era também desesperadamente tarde demais. Procurou Betinha, bilhete pronto, escrito com Parker 51 em folha de arquivo. Quero falar contigo amanhã sem falta, na praça, depois da aula. Tu sabes? Perguntou Betinha, olho no olho. Ele disse que sim. De tardezinha veio a resposta. Beatriz concordava. Amanhã na praça, sem falta. Mas tu sabes mesmo? Betinha perguntou novamente. Outra vez disse que sim. Perguntou se era verdade. Betinha sacudiu a cabeça que era. Antes de ir embora ainda falou. Olha bem para o pescoço dela. Tem uns caroços aqui, assim, inchados. Aquilo é a doença. Ele olhou bem, quase meio-dia da manhã seguinte, sentados num banco do centro da praça, enquanto pedia trêmulo de amor. Beatriz, quero namorar contigo. Ela apertou contra o peito um livro de história do Brasil. Tu és muito criança, disse. Quase não conseguia olhar para ela. Olhava o chão de pastilhas coloridas no centro da praça. Formavam círculos, quadrados, estrelas grandes e pequenas, menores ainda, estreletes. Mas se eu sou criança, foi dizendo devagar convincente. Se eu sou criança, tu também é, porque só tens 12 anos. 13, ela corrigiu, e ergueu o rosto para o sol no meio do céu. Os glânglios inchados quase desapareciam assim. Gânglios, repetiu mentalmente essa palavra que quase não conhecia. Espantado, percebeu que Beatriz usava batom. Batom clarinho, mal se notava. Parecia tão divertido e distante que aquela coisa densa, meio suja, dentro dele começou a se contorcer feito quisesse sair para fora. Cobra armando bote, vômito armado na garganta. Ainda tentava controlá-la quando insistiu. Eu gosto de ti, Beatriz. Eu gosto muito de ti. Eu gosto tanto de ti. Pois eu não. Ela baixou os olhos procurando os dele. Quando encontrou, falou quase sorrindo como quem dá uma coisa doce, não como quem enfia uma faca afiada. Gosto só como amigo. Como amigo não me interessa, gemeu. Devia ser março, porque o sol era tão quente que fazia gotas de suor escorrerem entre as espinhas da cara dele até o lábio superior, onde aqueles pelos escuros começavam a se adensar. Sua cara de macho em preparação devia estar nojenta como a de um bicho. Mais tarde, bem mais tarde, se lhe perguntassem, mas ninguém saberia, poderia explicar que não tinha tido culpa. Foi aquela coisa suja de dentro que subiu descontrolada, garganta acima, para atravessar a língua e os dentes, até arredondar-se de repente na pergunta cruel que jogou no ar morno do meio-dia. E o sol na X era o destino. Beatriz, tu sabes que vai morrer? Ela levantou, nem pálida, nem lágrimas nos olhos, remota, fatídica. Ele levantou também. Só então percebeu que, além do batom, ela usava sapatos de saltinho que a faziam quase 2 palmos mais alta que ele. Por trás dela podia ver a torre da igreja. Talvez 1 ou 2 palmeiras. A caixa d'água ao longe, muito alta. O sino começou a bater. Beatriz virou as costas e saiu caminhando, pescoço erguido, o livro de história apertado contra os seios tão empinados que no último golpe percebeu, além do batom e dos saltinhos, Beatriz também usava sutiã. Beatriz era uma mulher. Ia morrer. A partida. Volta, quis dizer, parado no meio da praça. Mas agora, tantos anos depois, não saberia se teve mesmo vontade de chamar ali, ao meio-dia de uma tarde de peixes, ou se repetiria depois baixinho, à noite, sozinho na cama, no mesmo quarto com o irmão mais velho, nessa noite ou em todas as outras depois dessa,
À medida que o verão fosse indo embora e as noites todas se tornassem mais e mais frias, junho, julho, agosto adentro, enrolado em cobertores, vida fora, repetindo: volta, Beatriz, volta que eu cuido de ti e dou um jeito qualquer de tu ficares boa. Então nós podemos ir embora para a África, Oceania ou Eurásia ou qualquer outro lugar onde tu possas ficar completamente boa do meu lado e para sempre. Volta que eu te cuido e não te deixo morrer nunca. Não disse nada. Pisando lenta, olhando o sol, Beatriz foi embora para sempre, nos 12 anos de vida dele. Ah, Dindi! O tempo passou, depois disso, mais um pouco. Uns 2 anos em que, além de para dentro, ele começou a crescer igual aos outros, em todas as direções. Aqueles pelos finos engrossaram sobre o lábio superior, outros surgiram, escureceram curvas, reentrâncias. As espinhas desapareceram, a voz definiu-se. Aquela coisa densa de dentro transformou-se numa espécie de leite espesso que descobriu o jeito de puxar para fora com movimentos da mão e estremecimentos do corpo. Na cama ao lado, Tuninho repetia: vai criar cabelo na palma da mão, vai ficar tuberculoso desse jeito. Se quiser, um dia me fala, te levo na zona. Ou vai sozinho, chega na morocha e diz que é meu irmão, ela já sabe. Foram esses os anos em que Beatriz foi embora. Para a capital, para se tratar, diziam. Isso depois de uma fase em que ela trocou aquele batom rosa clarinho por outro vermelho muito forte, aqueles saltos baixos por outros altíssimos e decotes fundos, costas de fora, saias curtas, pernas cruzadas no clube, risadas estridentes na rua, cigarros e rosas de ruge na face cada vez mais branca. De mão em mão, Beatriz passou. Pelas mãos de Cacá, que na aula de educação física abaixava o calção para mostrar o pau, o maior do colégio, a quem quisesse ver. Ou pegar, alguns pegavam. Pelas mãos de Mauro, que tinha cabelo no peito e encestava a bola no basquete como ninguém. E Luizão, e Pancho, e Caramujo, e Bira, e tantos outros que nem lembrava direito o nome, a cara, divulgando pelas esquinas, pela sinuca, pela praça ou matinê. Ela faz de tudo. Só chegar e meter a mão dá para qualquer um. Uma percanha. Com ele, quase nada aconteceu. Além de uma tentativa desastrada de namorar Betinha, depois que Beatriz se foi. Mas só perguntava por ela. Até que um dia Betinha encheu, foi namorar Luizão, que tinha uma lambreta. Quase nada além daquele corpo crescendo em direções imprevistas, de um B gótico desenhado em segredo e carinho nas folhas finais dos cadernos, principalmente os de geografia, quando tentava decorar as capitais: Suíça, capital Berna; Polônia, capital Varsóvia; Honduras, capital Tegucigalpa. E a cada nome estranho repetia e repetia, morto de saudade: para lá então, para lá, Beatriz, quem sabe? Vamos! Aprendeu a dirigir o Simca Chambord branco, forrado de vermelho do pai. Mas Passo da Guanchuma acabava logo. Só restava 4 estradas de terra vermelha, poeirenta batida, perdidas até o horizonte. Precisou de professor particular de matemática. Ficou para a segunda época em latim. Não conseguia passar da primeira declinação. Terra, terrai, terram. Escreveu sonetos de pé quebrado. Sem parar, ouviu Silvinha Teles no compacto cantando: ah, Dindi, se soubesses o bem que eu te quero, o mundo seria Dindi, lindo Dindi. Até aquele dia. Marte. Era sempre verão quando alguma coisa acontecia. Talvez porque no verão as pessoas tiravam cadeiras para fora de casa e pelas calçadas, olhando estrelas, falavam de tudo que não costumavam falar durante o dia. Ele tinha aprendido o jeito de se confundir com as sombras sem que o notassem. Tinha se tornado uma sombra à espreita do que nunca era dito claramente, à beira do momento em que não haveria mais nenhum segredo a descobrir e a vida então se tornasse crua e visível por tê-la tocado ele mesmo, não por ouvir dizer. Frase após frase ficou ouvindo. E a filha da Lucy, tu já soube? Quem? A Beatriz? E a Lucy tinha outra filha, criatura? Perguntei por perguntar. Que aconteceu? Pois diz que morreu em Porto Alegre.
Mas não me conta, criatura, quando? Ontem, trezontem, não sei direito. Vão enterrar lá mesmo. Que barbaridade, tão novinha. Pois é, mais uma perdida. Não tinha nem 16 anos. Uma guria bonitinha, meio espivitada, mas jeitosinha. Diz que morreu grávida. Pelo amor de Deus, não me conta que sabia que ia morrer. Aí deu um desgosto, emputeceu de repente. Mas quem era o pai? Deus é que sabe. Só aqui no passo retoçou com todos. O Cacá da Azul, o Luizão da Lia, o Bira do Otaviano, fora os de lá que ninguém sabe. Que coisa de louco! Diz que a cabeça rachou toda antes de morrer. Como rachou? Pois rachou, que nem porongo do sol, a tal da doença. Mas a pobre da Lucy, primeiro o marido, depois a filha. Cada vivente com a sua sina. A pobre da Beatriz, que Deus a tenha. Escuta, teu filho não tinha um rabicho por ela? Tinha. Tanto tempo hoje. A garrafa de vinho quase vazia e a voz travada de Marianne Faithfull cantando As Tears Goes By, tantas dores novas e tão inesperadas, tivesse visto de lá, naquele tempo, com aqueles olhos que nunca mais teria. Tinha tido mesmo, tão grosseiro como se diz, um rabicho por Beatriz? Não sabia responder direito. Deve ter olhado para cima e visto a estrela vermelha, seria Marte, que naquele verão costumava brilhar justamente sobre a casa da morocha. Teve um impulso, coice no peito, suor na testa, mas esperou que o assunto mudasse, virando página após página de um cruzeiro jogado no sofá-cama da sala. David Nasser, disco voador, Márcia e Maristela, candangos, Odete Lara, coisas assim. Só depois de ter remanchado horas pela casa, outra vez então aquela coisa grossa, aquela coisa porca, aquela coisa furiosa dando voltas dentro dele, resolveu emergir devagarinho das sombras para a luz do poste sobre as pessoas sentadas na calçada. E visto assim, à luz do poste, dos cigarros, vagalumes e estrelas, camisa aberta ao peito, as duas mãos enfiadas fundo nos bolsos, parecia tão seguro e decidido que ninguém teria coragem de negar absolutamente nada quando pediu. Pai, me empresta o alto. Poeira. Deu a partida e enveredou pelos barrancos em direção à casa da morocha, alto do chão. «El hermano de Tonico?» ela perguntou, oferecendo a cuia de mate novo, dente de ouro na frente. «Entonces eres tu?» Bien que ele me tenía hablado muy guapo. Os anéis cintilaram quando ela abriu a porta para que ele penetrasse no interior enfumaçado. Já estavam lá, ou chegariam depois, não lembrava, o Caramujo, o Pancho, o Bira e talvez um ou outro daqueles bagaceiras todos que tinham tocado em Beatriz. Não falou com ninguém. Sentou sozinho numa mesa, pediu um maço de Hudson com ponta, uma cerveja. Antes que pedisse a segunda, uma loira meio velha, olhos verdes e falha num dente, pediu licença para sentar com ele. Usava saia justa de veludo de cor viva, de que nunca mais conseguiu lembrar a cor exata, embora tivesse certeza de que não era verde musgo nem azul marinho. Na manhã seguinte, quando Tuninho, aos berros, finalmente conseguiu acordá-lo, lembrava apenas de ter pedido para ouvir O Destino Desfolhou, depois de uma vomitada espetacular bem no meio da sala. Mais que tudo, das pernas escancaradas de uma loira meio velha numa cama de lençóis com cheiro estranho. O resto, névoa opaca, gosto de palha na boca. Hoje, tantos anos depois, neurônios arrebentados de álcool, drogas, insônia, rejeições e a memória trapaceia, mesmo com a atenção voltada inteira para o centro seco daquilo que era denso e foi se dispersando aos poucos, como se perdem o tempo e as emoções, poeira varrida, por mais esforços que faça, plena madrugada, sede familiar, telefone mudo. Não consegue lembrar de quase mais nada, além disto tudo que tentou ser dito sobre Beatriz ou ele mesmo, ou aquilo que agora chama, com carinho e amargura, de aquele tempo. Tempo,
Faz tanto tempo, repetem. Esquece. Continuam a dizer coisas que ele não entende. Um grande abraço, obrigado por você ter assistido e até amanhã.